desmantela aí, ó. E aí? 4299. Tratorzinho bom, viu? E lá vem a patroa, ó. Isso aqui é a estrada, outro trecho da estrada aqui que liga a Aurora e Ingazeira. Estamos pertinho de Ingazeira. O pessoal aqui tá fazendo a terraplanagem, pronto para deixar a brita já. Diz que aqui em 2 dias querem colocar a brita. 3 dias querem colocar a brita aqui já. Vou passar a câmara de óleo. Olha lá, vem um trator. Olha o patroleiro aí. A Cate. A bicha vem até de lado, ó. Eita danada. Para aí, patroleiro. Olha lá. A curva do bicho já tá fazendo topado. Isso é máquina, homem, ó. Olha aí. Vai pegando, topando tudo. Ó, faz uma onda de terra. E os raizeiros tudo pegando raiz aqui, ó. Um trabalho da porra, viu? Pessoal tudo pegando raiz aqui. É terra. Lá vai a mata. Ô bichona que trabalha, viu? Olha o cheiro de terra. Claro que não vai dar para vocês sentirem, né? Mas esse cheiro de terra é gostoso demais, homem. Terra molhada. Ó. Terra mexida. Ó. É que tá contra o sol, né? A imagem já não tá muito boa. Ó. Mas olha a onda aqui. De terra que ela vem fazendo. Bonito demais de ver, viu? Agora, esse cheiro de terra, eu vou dizer pra vocês, esse cheiro de terra é pra quem gosta, viu? Terra molhada, terra boa. Ó. Bom demais. Aí. E aí tá o... os marcos, né? Que eles chamam de torno também. E os raizeiros lá tudo jogando. Ah, eita, lá vem. O Maceizinho 299. Eita, guerreiro. Ó. Tá, porra. Olha isso. Vem peneirando a grade. É isso aí. Se gostou do vídeo da gente, deixa um like. A gente vai mostrando aqui passo a passo aqui dessa estrada que estão fazendo. No que a gente puder mostrar aí. Tá bom? Os vidinhos da gente não é muito longo não, por causa da internet da gente que é meia fraca lá da fazenda. Então para transmitir um vídeo aí demora pra caramba, mas estamos mudando lá a internet.
Se Deus quiser, vai melhorar muito. Deixa um like. Até o próximo vídeo aí. Se inscreve no nosso canal. E seu like é muito importante para nós. Vamos nessa.